mãe disse que me disse que não era bem assim. Entenda o que quiser, mas não fale mal de mim. Entenda o que quiser, mas não fale mal de mim. Malandragem que se preza sabe agir com perfeição. Não se ilude com qualquer situação, não, não. O bom samaritano, com bom senso e plenitude em sua mente, ousou ter atitudes notáveis, ousou ser diferente, é. Mostre que é diferente. Mostre que é diferente, é. Mostre que é diferente. Mostre que é diferente. Sabe agir com perfeição. Não se ilude com qualquer situação. Não, não. O bom samaritano, com bom senso e plenitude em sua mente, ousou ter atitudes notáveis, ousou ser diferente, é. Mostre que é diferente. Mostre que é. Diferente.